Fala galera, mês de abril já passou, mas viemos informar a vocês as músicas e sets mais baixados dentro do site. Músicas! Em terceiro lugar, com 1.820 downloads, MC Dentinho LP Fit, com intro Toco Caqueado. Em segundo lugar, com 1.855 downloads, DJ Bruninho, com Eu Vou Socar. E em primeiríssimo lugar, com 1.883 downloads, DJ Josué e MC Biel BH, com Pega o Lobo Mal. Sets personalizados ou CD ao vivo. Em terceiro lugar ficou o set Nostalgia com a Top, da banda Caferana Top, que chegou à marca de 7.505 downloads. Em segundo lugar ficou o set Rock Desguiado, edição de um ano, com 10.884 downloads. Em primeiro lugar ficou Seresta, do Leno Rodrigo, volume 1, com a marca de 12.575 downloads. Bom galera, esse foi o nosso ranking musical. E se você quiser ver sua música no nosso site, é só entrar em contato. Estamos no aguardo. Quem sabe você não pode se tornar um top 10?